Estamos nós, 15 horas em ponta aqui, hora de Portugal, mas disponíveis por toda a parte do mundo através do nosso streaming. Uh, mas aqui também na se TV, 15 Horas de Portugal, é a hora de estarmos então à conversa, conversa de mulheres, sempre com alguém inspirador. E hoje eu tenho o prazer de ter aqui ao meu lado alguém inspirador em muito novo. E estou muito animada com isso, porque, da mesma maneira que eu gosto de falar com aquelas pessoas, gosto de falar com pessoas de todas as idades, essa é a verdade, mas gosto de falar com aquelas pessoas que já têm tantas histórias para nos contar, que já viveram uma vida inteira de coisas, também acho muito interessante quando de alguma maneira temos um motivo para ter alguém assim mais novo sentado aqui na nossa cadeira que faz os leds, que faz os olhos brilharem, então vai valer a pena esta conversa, conto consigo para nos fazer companhia até ao final do programa. Dizer então que temos as nossas redes sociais, o Facebook Programa Conversa de Mulheres e também o nosso Instagram, Conversa.mulheres. Lá nós colocamos toda a nossa programação semanal, um, os sites, as redes sociais das nossas convidadas, assim fica a conhecer, sabe o tema, conhece a cara, toda a gente gosta, não é? Nós às vezes até falamos sobre isto, sobre a imagem, que em, em três segundos toda a gente fica a saber tudo sobre nós, pronto, estas coisas todas importantes que nós temos então aqui nas nossas redes sociais. Portanto, faça o seu like, siga, uh, partilhe, dê o seu feedback. Já sabe, temos também um e-mail a passar em rodapé. Desde já agradecer todos os e-mails que temos recebido uh, de pessoas que querem apresentar os seus projetos, mas também de pessoas que nos indicam outras pessoas uh, que, que são inspiradoras. E já sabe, YouTube. YouTube está sempre a dar, tem sempre alguma coisa para ver e o YouTube da Curiacos TV não é Uh, exceção. Temos então a playlist da Conversa de Mulheres, playlist uh, Conversa de Mulheres Programas Completos. Pode aceder a todos os programas que ficam disponíveis cerca de duas semanas após passarem aqui na Curiacos TV. Então aí sim pode partilhar, uh, rever. Uh, Fazer o que entender, dar o seu like, dar o seu comentário, estamos sempre aqui para ouvir as suas sugestões e palavras de apoio e de apreço. E sem mais delongas, vamos então passar um separador para apresentar-vos a nossa convidada de hoje. E eu, para apresentar, a nossa convidada de hoje, até preciso aqui uh, de abrir aqui. Ops, espera aí, espera aí, que isto vai correr tudo bem. Porque eu queria-vos eu queria ler aqui uma coisa, que foi uma: Olá, boa noite, desculpem a hora e a diferença do fuso horário, mas a minha irmã é cabeleireira profissional, é estudante de Direito, é empresária e tem uma loja online desde os 17 anos. Anos que não foi há muito tempo. Olá, Carla. Olá, Ruth. Ah, prazer ter lá aqui já está a rir. Muito obrigada pelo convite. Primeiro quero agradecer à Fernanda que mandou a minha irmã. Que mensagem, é a sua irmã. Sim, a é minha irmã mais velha. Pronto. E, e que a Carla fez. tem uma loja online desde os 17 anos, não é assim há tanto tempo? Não é assim há tanto tempo, Pronto. porque eu tenho 20. Agora. Porque eu tenho 20 feitinhos há pouco tempo, tenho 20 20... Deixou de ser há muito pouco tempo. Pois, e lá está. Quando eu comecei a loja, a única pessoa que me apoiou foi a Fernanda. Os a meus pais irmã. não queriam, sim, a minha irmã que mandou a mensagem. Agora todo mundo apoia, mas no princípio a Fernanda disse: não, faz, eu não ouve a mamãe e o papá, faz. Não ouve a mamãe e o papá. Fernanda, isso não é o que se diz, é uma irmã mais novo, ai ai. <laughs> mas valeu a pena. Valeu a pena. Então vamos conhecer a Carla. A Carla é de onde? Eu sou de Angola, Luanda. Nascida e criada lá. Nascida e criada lá. Eu vi ficar há dois anos e meio. Uhum. Sim. E, e pronto. pronto. E, e Carla, o que é que se imaginava fazer quando era mesmo pequenina? Eu, quando era mesmo pequenina, eu queria ser professora. Era? Porque a minha mãe é professora, mas a minha mãe não me deixou ser professora. Disse, olha. Oh, <laughs> olha, esta é a sua família nossa. A mãe não quer que abra o negócio, a mãe não quer que seja professora. Oh, mãe! Como é que se chama a mãe? Chama-se Luzia. Luzia, o que é que queria que a filha fizesse? Tem que nos contar. Como assim? Eu não sei. A mamãe disse: não, tu não vais a ser professor. <laughs> é muito bom. Tu tens que ser outra coisa a ver. Porque os professores não recebem nada, não é isso? Sim, lá agora Angola os professores não recebem. E aqui também não. Pois. Claro. Então, mãe, isso ser outra coisa. Ser professor não, não dá assim muito dinheiro. Pois. Não, as pessoas uh, trabalham muito e recebem pouco. Porque eu, quando era pequena, eu sempre penteia as minhas bonecas. Eu trançava desmanchava, lavava o cabelo. Eu sempre gostei. Mas eu nunca pensei que algum dia eu seria cabeleireira. Porque eu gostava, assim, muito. E eu comecei a cuidar do meu cabelo super cedo. Quando a minha irmã veio viver para aqui, a minha mãe nunca penteou o meu cabelo. A minha mãe só lavava. E eu, aos 12 anos, já penteava sozinha. E então, teve que começar a cuidar do seu cabelo, sim, não é? Porque a minha irmã deixou... A sua irmã porque Fernanda? Não, eu tenho outra irmã. Outra irmã Quantas Sim, irmãs eu... é que Irmãos, quantos é que vocês são? Nós somos três meninas, não temos nenhum rapaz. Oh, que pena. Que pena. Supostamente porque eu o rapaz. Queria fazer bullying. Eu supostamente queria é mais a rapaz. nova. Sou mais nova. Ah, eu estou a ver. Estão queridos. Já viram que hoje vai ser um programa mesmo cor-de-rosa? Hoje eu devia ter trazido uma casal cor-de-rosa. Hoje era o dia de tudo cor-de-rosa. Aqui tudo fofinho. Pois, mas estamos a acompanhar a estamos, estamos a combinar à mesma, não? Tudo certo. Isto é, isto é uma brincadeira, só porque é assim. Fala assim. Sim. E a minha e cor favorita assim. agora é rosa. Essa é essa a cor favorita, a rosa. Uau. Então, Carla, conte Então, a irmã mais nova. Super protegida pelas irmãs mais velhas? Super protegida pelos pais. Pelos pais super também. Super protegida. Mas estava a dizer que queriam que fosse um rapaz, pois já tinham duas Sim. meninas. As minhas irmãs apostaram. A Fernanda queria que fosse uma menina. Uhum. E a Cintia queria que fosse um rapaz. E quando eu nasci, a Cíntia chorou, chorou, chorou. Porque era uma menina. Pronto. Mas pronto. Agora... Mas depois gostaram, porque depois a menina dá mais para fazer de boneca, não é? Sim, mas eu sou aquela menina super rapaz. Eu resolvo tudo dos rapazes lá em casa, eu pra faço. Arte. Exato, então, alguém tem que fazer. Pois. Então, estava a dizer que quando a, quando a irmã veio, uh, saiu de Angola, teve que começar a, a cuidar do seu cabelo. Sim, a princípio não correu muito bem. A princípio do todo, eu andava despenteada, porque o cabelo natural uh, encaracolado e cacheado dá mais trabalho do que um cabelo liso. Sim, já vamos então, falar sobre isso, não é? Porque há aqui umas uma especificidades do cabelo afro, não é? Sim. Não sei se é assim que se diz, acho que sim, sim. não é? Este cabelo... Natural. Este, esta... Mesmo, Cresco, mesmo, mesmo, cacheado. Mesmo... Um mesmo, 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 mesmo. Exatamente. Aquele rolinho mesmo enrolado, mesmo enrolado, não é? Porque este meu é. É liso. O meu é liso, liso, liso. liso, liso Sempre a escorregar. <laughs> Sempre quis ter é. o cabelo com caracóis, está? Ah, a sério? Sim. Você está, a ver. está a ver como é que o mundo é? A maioria das Sim. pessoas que quer ter o cabelo liso. Sim, eu sei, eu sei. Já toda a gente me diz isso, mas uh, pronto, Sim, é? cada um. E então, começou a ter que tratar do seu cabelo. comecei a cuidar do meu cabelo. E já havia, já havia. Uh, já havia Estamos a falar quando tinha 12 anos, não foi assim há assim, sempre. Se calhar já havia coisas na internet, não? Já havia alguns vídeos. Na, naquela altura eram mais as brasileiras que faziam esse tipo de uhum, vídeos. Uhum. Uh, em Angola não havia muitos produtos na altura. Uh, era complicado mesmo. Não havia a quantidade de produtos que há hoje. Porque hoje em dia até. No Pingo Doce, a pessoa encontra antes, não havia. Lá vai uma marca. Desculpa. Não assim, marcas, só a sua, Desculpa, sim. não sabia. Até, a pessoa até vai... Eu nem sabia que havia essa marca lá em Angola. Lá? Sim, lá? Sim, pronto. Mas, desculpa. Não vai é, é mal, querido. isto é uma conversa. Está-me a ensinar coisas, porque eu também Eu okay, nunca fui eu não a Angola. Eu nunca fui, à Angola. eu nunca fui a Angola, e não conheço Angola. É muito bonito, um dia sim, se quiser acredito. ir. Sim, eu gostava de ir. Gostava vai gostar vai muito sim lá não havia nos supermercados não havia estes produtos e pronto eu utilizava o que encontrava e o meu cabelo não ficava muito bonito na altura mas com o tempo fui aprendendo fui encontrando os produtos uhum. e pronto depois então vi estes vídeos que que eram do, do Brasil não é do Brasil eles são sempre muito à frente nestas sim, coisas sim. na parte da estética dos cabelos é verdade e eu fui vendo depois comecei a cuidar do meu cabelo comecei a acertar Começou a ficar bonito, comecei a cuidar do cabelo da minha mãe também. <laughs> Sim. Mãe, já que tu não fazes, vou eu agora fazer. Porque a mamãe antes relaxava o cabelo. Depois começou a usar natural, eu comecei a cuidar do cabelo da mamã. Porque houve um tempo, agora usa-se, eu acho que se usa e que se vê e é moda. Uh, mesmo nas passarelas começou-se a usar, e acho, acho muito bem, o cabelo natural. Porque antes a ideia era que não, toda a gente tinha que Todo ter, lá tem. está, tinha é que ter verdade. o cabelo liso, toda a gente não interessava que tipo de cabelo, que tipo de, uh, de pessoa é que era, não é? Porque as, o, o cabelo afro, aquele muito, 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 muito encaracolado, ninguém usava, não se via nenhuma modelo a ter o seu cabelo natural assumido, não é? Era uma espécie de tabu. As pessoas uhum. que sempre consideraram o cabelo natural feio. Uhum. O cabelo natural desarrumado e pronto, por, como todo mundo usava o cabelo liso e a influência, na maioria das vezes, as atrizes, mesmo negras, tinham o cabelo liso, então Exatamente. o bonito era o cabelo liso, todo mundo relaxava o cabelo e até hoje há pessoas, eu tenho clientes que dizem: Olha, eu não consigo utilizar o meu cabelo natural porque eu acho que fico feia, não é para mim, não tenho paciência e lá está, nós não uhum. podemos aplicar ninguém. Uhum. A usar o cabelo natural? Não, não, sim, mas, mas uh, sendo tão nova, sentia isso? Sim. eu, eu tive... Quando se tem 12, 13 anos, é uma altura em que ligamos muito a nós, ligamos muito ao que os outros dizem, que se vê muitos famosos e tudo, não é? É verdade. Sentia isso? Sim, uh, eu já tive muitos complexos com o meu cabelo. Eu não gostava porque as minhas irmãs têm o cabelo, o fio mais liso do que o meu. Uma uhum. delas usa o cabelo relaxado. Relaxado yeah. e esticado, é liso? Uh, sim, liso. Sim. O termo que se usa é desfrizo. Ah, desfrisado, sim. Sim, desfrizado. Sim. E a outra, tem uns caracóis até aqui, tem caracóis enormes, lindos, e o meu cabelo não era assim. O meu cabelo era mais para o crespo, no caso era aquele cabelo que as pessoas dizem ruim, embora não o cabelo seja ruim, e eu não gostava. A princípio eu prendia. Não deve ter nada a ver com o feitiço, porque olha, eu... Eu sou ruim e o meu cabelo é liso. Estou a brincadeira. Minha mãe está-me sempre a dar na cabeça com as coisas que eu digo aqui. <laughs> não, não tem nada a ver, o cabelo não tem nada a ver. Sim, eu não gostava, eu prendia, mas com o tempo eu fui aceitando o meu cabelo. Foi um processo muito complicado. E, e quando começou a tratar do seu cabelo, uhum. e uh, na escola as colegas viam, e se calhar tinha muitas colegas com o mesmo tipo de cabelo, não é? Uhum. E as pessoas lá está. Viam acho... que havia alguma diferença ou não? Havia alguma diferença, porque na minha sala, das pessoas que tinham cabelo natural, tinham aqueles caracóis mais perfeitos. Sim. E o meu cabelo ah, okay. não tinha os caracóis perfeitos. Sim. E eu já ouvi Mas comentários. hoje os muito, perfeitos. Hoje sim. os muito, muito, hoje, muito, <laughs> os caracóis porque... muito, muito Obrigada. <laughs> muito obrigada. Ah. Agora, uh, o meu cabelo está diferente, porque eu comecei a tratar, como deve ser. Porque antes não ficava assim, estava muito longe disso. E as pessoas tinham comentários. Ah, porque é que tu não prendes o cabelo? Ah, devias pôr um creme. E eu punho a creme, eu prendia o cabelo, porque lá está o que nós ouvimos na nossa adolescência influencia muito para o que nós vamos fazer na nossa vida. Porque nós somos crianças, estamos a aceitar. Ainda, ainda vai ter muito para a frente. Sim, mas agora o que as pessoas dizem, lá está, se eu tiver mesmo despenteada, ok, eu aceito, mas. Agora pessoas... já não aceito esse, tipo esse tipo de comentários, já não? não? E ninguém tem que aceitar esse tipo de comentários porque o nosso cabelo é lindo, tu então tens que sair de casa da forma que tu te sentes bem e pronto. E às vezes há menos tempo e vai-se a correr, e, e o cabelo liço também fica despenteado. E olha, o meu cabelo tem imensa eletricidade, se eu deixar no inverno, fica assim todo meio também espetado e Deixe. estranho. Portanto, e, cada um mas... tem seu, as suas coisas. É verdade. Então, começou a tratar de cabelo, as colegas então não tinha, não tinha nenhuma colega que começasse a dizer, ah, o que é que andas a fazer com o cabelo? Isso Realmente foi está melhor. quando eu já tinha uns 15. Quando eu já tinha uns 15, as minhas colegas começaram a dizer, ah, o teu cabelo está bonito, qual foi o creme que tu puseste? Já as... começou a ser aqui influencer para as colegas? Não, mais ou menos, depende, porque lá está. Eu fazia... E as pessoas às vezes perguntavam o que é que eu usava, o que é que eu não usava. E eu dizia, olha, comprei este creme, comprei aquele creme. E às vezes as pessoas diziam, olha, usei o creme e gostei, o meu cabelo ficou bonito. Sim. Depois, só muito depois, quando abri a minha loja, é que. Por abrir a loja? De onde é que surgiu a ideia? Porque começou, portanto, tratar do seu cabelo, tratou do cabelo da mãe também. Não é? Sim. A mamãe também ficou com o cabelo melhor. <risos> <risos> e depois. De onde é que surgiu esta ideia de abrir a loja? Uh, eu nunca fui uma pessoa muito para o mundo dos negócios, mas eu tinha um amigo que ele. Nós estávamos assim a conversar e ele disse: Por que tu não abres uma loja? Eu disse: É verdade. Mas porquê? Explique-me. Porque, uh, explique porque eu... eu já gostava muito de cuidar do cabelo. Eu gostava Sim, muito. Sim, mas, mas gostar de cuidar do cabelo é. Ah, eu gosto deste produto, vou ver aquele que usa este e vou usar ah. este produto. Daí a pensar: Não. Eu vou pegar, eu vou comprar produtos e eu vou vender aqueles que eu escolho. Eu pensei nisso porque eu reparava que nos supermercados e não nos havia. sítios que as pessoas iam, não havia. E eu tinha ao pé da minha casa um monte de lojas com produtos para o cabelo. Eu disse, porquê que eu não pego meus produtos, abro uma página e começo a vender? Porque? Eu não sei... Parece estranho dizer, e agora que eu tenho 20, ah, não, parece não, uma coisa não, simples. Não, é estranho. Eu, é, sim, parece tão simples e Parece isso, oh, simples, não a Mas é complexo. Foi complexo, foi muito complicado. Eu tive vários problemas com as pessoas, porque lá está online é, é diferente do que ter uma loja, a pessoa chegar tirar, e tirar tudo. compras. Isso ainda lugar. em Angola, não é? Isso ainda em é Angola. Com os meus 17 anos, eu, a organizar uma logística de uma loja, eu estudava tarde, de manhã eu ia às compras. Para organizar as coisas, eu punha em sacos. Do... A princípio, eu fazia as entregas com o motorista lá de casa, com os meus pais. Depois, eu contratei uma empresa de motoboys. Eu motoboys? Motoboys. Ponho... <laughs> isto, 17... isto é uma delícia, porque com 17 anos eu contratei uma empresa de motoboys. Eu, eu acho que é maravilhoso. Eu acho que isto é um, é um excelente exemplo, porque um, uma coisa que nós nós falamos muito é a falta de empreendedorismo não é? E que não os no, nossos adolescentes e crianças não são educados nesse sentido da literacia financeira de empreendedorismo. E as aqui a Carla que é em Angola aos 17 anos decide abrir uma loja. É verdade. Pronto. Mas depois tive que passar aqui estes... Foram várias etapas lá depois uh, correu muito bem, a princípio correu muito bem, Correu bem, as pessoas aderiram muito. Logo na minha primeira semana, no dia seguinte eu tinha uma compra. Eu abri a loja hoje, no dia seguinte eu vendi produtos. E como é que foi? Ah, eu não uau. sei explicar, eu fiquei muito feliz. E até hoje eu falo com a minha primeira cliente com muita alegria. E não sei, eu não sei explicar. Até hoje quando eu vendo, eu fico muito feliz porque as pessoas confiam no nosso trabalho. E eu era uma criança, e muitas vezes as pessoas diziam, ah, mas tu tens uma Agora está tão super fino. adulta com mais de 3 anos. Não. Eu ainda me sinto uma criança. Ah, pois é. eu percebo. É assim, é assim, é assim. E as pessoas diziam, mas essa tua voz, tu és uma criança, e eu dizia sim, e as pessoas ficavam com receio. Sabe, por exemplo, eu tive 17 anos e tive 20. Já nem se nota, mas eu tive. Mas eu nunca tive essa voz. É de <laughs> portanto, não tem nada não tem nada a ver com. A minha mãe Eu tem sempre mais... vou ler grosso. Uma vez até disseram: pode chamar a sua esposa. Eu não, que não sou um homem, eu sou filha. Fábio, <laughs> <laughs> ah, portanto, não tem a ver com. A minha mãe tem mais de 50 anos e tem a voz igual a minha Tem a minha. voz assim. As pois. minhas irmãs, a voz também é assim. Pois. Então, vocês têm sempre um ar, vão sempre parecer, pelo menos ao telefone, sempre jovens. Muito jovens. E até as pessoas dizem: ah, será que pode chamar um adulto? Eu, não. eu sou adulta. Eu já sou adulta, agora já sou adulta. Eu sou então, adulta. e depois um, superar esses desafios começou a valer a pena pela parte financeira? Ou começou a valer a pena, não é? são eu imagino uma jovem de 17 anos e começa só a ter chatices, também não apetece, não é? Isso aquilo pois? não, não compensar. Começou a compensar, compensava muito, em Angola principalmente, compensava muito, quando. Eu a minha loja fez um ano, eu já estava aqui porque eu abri em junho uhum. e em janeiro eu vim para aqui. Uhum. Estudar. Vim estudar, vim estudar, estudar uh, e depois eu cheguei aqui e trouxe, né? Trouxe a loja para aqui, mas não é a mesma coisa. A princípio não foi a mesma coisa. Lá continuou porque o meu pai estava lá, então o meu pai ia organizando as coisas. Fiz filho do seu pai o seu motoboy. Não. <laughs> Toda a família trabalha. O filho do meu pai é um o meu abraço direito. Eu sei, eu estou a Eu sei. Os eu pais sei. que desculpem. Sim, o papai ia organizando, sem a mesma paciência, mas ia organizando, obrigada, papá. E depois. Acho que eu... os pais devem estar com os olhos mais. Hoje eu acho que o LED não está aqui, também está, mas o LED hoje está por todo esse lado. Eu acho que o pai, a mãe, as irmãs estão todas. Sim, ficam sempre assim. Até eu estou aqui a ouvi-la falar. Obrigada. Lá em casa vibram muito com as minhas conquistas. Pois é, é mais nova. É mais, mais nova. nova. É e normal. eu fico muito feliz por isso, porque sem a minha família não seria da mesma forma. A minha família apoia muito. Nos meus é muito importante para um jovem sentir que a família acredita. Mesmo que o pai e a mãe tinham dito que não era uma boa ideia e foi para a frente, o facto deles agora verem que está a gostar e que vale a pena, não é? Porque a mamã não acreditou, mas quem deu o dinheiro para investir no princípio foi a mamã, porque foi difícil, Eu é? acho que as mamães verdadeiras são essas mamães que avisam, mas que depois estão lá para dar o suporte, não é? Sim. Depois eu vim para aqui, quando eu cheguei aqui começou a pandemia e tudo, eu fechei a loja por um período de tempo. Depois eu comece... como é que foi esse tempo com a loja fechada? Foi triste, foi triste porque eu gostava do que fazia. Tirando a parte monetária, eu gosto do que faço. Uhum. E foi na altura que eu comecei a fazer um curso de cabeleireira que foi online e eu mudei a dinâmica da minha página do Instagram. Eu comecei a fazer vídeos para mostrar às pessoas como é que se usavam os produtos, coisa que eu não fazia, eu pegava na. Porque já fazia isso para si e já sabia fazer e escolher Sim. os produtos que funcionavam, não é? Eu nunca pensei em mostrar às pessoas o que, é que era necessário e eu tinha muita vergonha de aparecer na minha página do Instagram, para mim ser era horrível. Mas quando eu comecei a formação, na formação dizia uma coisa que faz sentido: quando tu tens uma loja online, se tu mostras o teu rosto, funciona de forma diferente. Porque, mais do que uma página, as pessoas querem ver quem está por trás desta página. As pessoas gostam de pessoas, não é? É verdade. E eu comecei a fazer os vídeos, comecei a fazer diretos e a página cresceu de uma forma que eu não sei explicar. Foi mesmo estranho. Não foi estranho, porque a internet é assim. Quando o nosso conteúdo é bom, as pessoas procuram por nós. E pronto, eu comecei a fazer os vídeos, depois acabei a minha formação de cabeleireira, comecei a atender ao domicílio. Além de vender os produtos, como se atender o domicílio. Sempre, hum. sempre estes cabelos afro ou todos os cabelos? Claro. Uh, eu gosto, eu sou formada em cabelos naturais. Naturais, eu, naturais, eu digo no afro caso. quer dizer naturais, mas não, o, meu, cabelo natural... o meu cabelo também é natural, Sim. só que é naturalmente liso. Sim, se for quer um dizer, cabelo... Agora já não é natural, já não... Já tem aqui muita, muita tinta e muita descoloração para tirar o natural, o natural mais branco. Porque... <laughs> Porque é leste... O que? É? Achavam que o meu cabelo era é assim? Não, meus queridos, não é? É cabeleireiro. <laughs> é, é, cabelo natural é todo cabelo que não tem química. Química não. seja um relaxante para ficar encaracolado, um relaxante para ficar liso. Um, eu trato de cabelos naturalmente lisos. Uhum. Trato de cabelos. Uh, depois do liso tem o ondulado, uhum. depois do de ondulado vem o cacheado e depois do cacheado vem o crespo. Eu trato uhum. de tudo isso, desde que não tenha química, um relaxante, um Botox, ou que seja. Uhum. Sim. Então... Portanto, poderia tratar do meu cabelo, Sim, não? Sim. Porque os cabelos. O meu cabelo só tem a tinta. Sim, não faz mal. Não, mas não é também tinta, tem. tem é... Descoloração. Sim, descoloração. E Sim. depois leva tinta, tinta, não é? Depois leva um bocadinho de tinta. Sim, então eu trato todo tipo de cabelo, desde que seja natural. E mesmo a minha irmã mais velha, ela relaxa o cabelo, mas eu cuido do cabelo dela. Cuido do cabelo dela, lá na página até tem um vídeo de eu a desfrizar o cabelo dela, porque lá está, quando estávamos isolados, uhum. eu tinha que cuidar do cabelo dela. Então, pronto, não, não gosto. De verdade, não gosto de trabalhar com química por causa dos cheiros, isso tudo, mas trabalho às vezes. Muito engraçada. Quando me uma coisa, veio para Portugal estudar? Sim. Estás a estudar o quê? Eu faço direito, estou no segundo ano de direito. E quero mesmo ser advogada. Eu na verdade quero ser juíza. Pronto, acho muito bem. Precisamos de juízes honestos e que sabem o que querem e uma mulher juíza acho que ainda é mais. E está a gostar do curso? Estou. Sempre é... foi, quer dizer, uh, imaginava-se a ser professora, não é? E Agora como quarto. estava aqui no, nos cabeleireiros, Uh, no quarto ano eu queria ser professora no nono eu queria ser engenheira química uhum. depois uh, mudei de ideias e desde o meu décimo ano que eu quero queria fazer direito não sabia queria ser juíza mas a partir do décimo segundo eu queria ser juíza não me arrependi da escolha que fiz uhum. uh, embora o estresse todo universitário sou muito feliz no meu curso Está... Gosto... há muito estresse universitário muito. tem muita pressão o seu curso muita ansiedade Está a mil. Eu estou a fazer testes nesse momento. A ansiedade está a mil, mas pronto, vai mil. correr. Mas vão correr bem. bem. Vai correr bem. Vão correr bem. bem. Vai, vai, correr bem. Gosto, gosto do meu curso. Sabe que há pouco tempo houve uma uma notícia por causa da faculdade de direito. Eu sabe? vi aquela confusão toda da de, de, de só deixarem uma certa percentagem dos alunos irem seguirem. Mas você vai ser dos que conseguem. Sim. Eu também eu sou penso. Das eu só o que, é que eu pensei sobre esse assunto. Apesar de ser uma injustiça o que eu pensei foi. Se não se safam ali, como é que se vão safar nos tribunais que aquilo parece uma selva. Pois, não é verdade? Sim, porque... não, isto é, já vão todos para a selva. É mesmo e Direito assim. é um curso com muita saída, então eu acredito que alguma coisa se faça. Eu particularmente quero ser juíza assim, mas eu quero de O que é preciso ser para, ser uh, para ser juíza? Para ser juíza, primeiro é obrigatório o mestrado, óbvio. Uhum, Depois tem que ir para a escola de formação. Sim. Para mas precisa de ser advogada para ser juíza ou não? Depende, eu estive a ver lá em Angola. Ah, Angola. Ok. Quer sim. ser juíza em Angola? Eu estou assim, eu não sei ah, se eu quero voltar, que... não sei Ai, se eu não que quero sim. voltar. Depois, daqui a uns anos depois vai voltar a cá para nos contar. E eu sugeria agora, uhum. então que já conhecemos aqui um bocadinho da história da Carla, uh, desta parte do empreendedorismo tão jovem. Que nós vamos ver umas fotos, pode também, ser? Pode ser. Porque assim também nos explica o que nós estamos a ver e também eu acho que vai ajudar aquelas pessoas que podem estar mais, mais céticas a pensar. Mas esta miúda, tão nova, como é que é, vai ser ela? Como vai contar? Como é que se cuida do cabelo? Sim, já vão ver, aqui com provas, com os olhinhos. Então vamos lá ver umas fotos e depois vamos comentando. Tá bom. Então, o que é que estamos a ver aqui? Aqui nós estamos a ver uh, o nosso serviço de consultoria capilar. Então, o que é que é isto do nosso serviço de consultoria capilar? Além de atender ao domicílio, que geralmente eu faço lavagens, tratamentos, finalizações, eu tenho um serviço de consultorias capilares online, que é geralmente por uma videochamada. Eu converso com a pessoa e depois, em função do que a pessoa explica, por exemplo, se a pessoa tem queda, se acha que o cabelo está desidratado. Que os caracóis não estão bonitos, uhum. eu monto um cronograma capilar em função das necessidades de cada cabelo e depois. E consegue fazer isso? Não sei se podemos vir aqui. Uh, consegue fazer isso sem estar a ver a pessoa ali ao vivo, sem tocar no cabelo? Consigo, porque lá está, uh, nós aprendemos na formação uma cabeleireira. Eu consigo olhar para um cabelo e dizer se o cabelo está saudável ou se o cabelo não está saudável. E então. Nessa de olhar para o seu cabelo, mesmo à distância, eu consigo dizer o cabelo está saudável, não está saudável. E, a fazer as perguntas certas, eu sei deduzir se o um cabelo uhum. está saudável, se não está saudável, se falta hidratação, se falta nutrição, reconstrução. E monto. E a fotografia que acabou de passar foi uma cliente, que eu montei um cronograma Podemos capilar. Podemos ver outra vez a fotografia. Portanto, montou um cronograma e temos aqui uma foto ao 18 de julho. E outra a 22 de agosto. Portanto, e o a falar cresceu. um mês e pouco. Sim ela mostrou o crescimento isso foi tudo a distância eu nunca tive com essa cliente sim sim e faço. o que é, o que é que esta cliente por exemplo em específico fez uh, foi mesmo seguir seguir os cronogramas geralmente tem o que uma hidratação é o cronograma o cronograma só explica os tratamentos que a pessoa tem de fazer tanto hidrata... é ok, hidratação, hidratação nutrição reconstrução acidificação capilar que é para equilibrar o cabelo o ph do cabelo porque se o nosso pega do cabelo não está equilibrado, os tratamentos não penetram no couro cabeludo e nos fios, ou seja, o nosso cabelo não fica saudável. Uhum. E os cabelos encaracolados quando não estão saudáveis não encaracolam, vai ficar assim com aspecto aquele aspecto de... mesmo. Sim, caracol desfeito, cabelo de, uh, palha. Porque realmente as pessoas com cabelo encaracolado quando têm o cabelo bagunçado. Sim fica mesmo realmente uma grande fica bagunça, não é uma fica feio tal como as pessoas com cabelo liso quando estão despenteadas fica feio qualquer cabelo despenteado, mas eu acho que o, o qualquer cabelo despenteado é feio mas uh, o os caracóis exatamente o é, liso é isso que eu ia dizer o liso põe-se para trás faz Sim. qualquer coisa assim já está mas caracol. o cabelo com com caracóis fica aquela confusão parece estar tudo ali não é fica mesmo com um mal aspecto então uh, neste caso a cliente reclamou que o cabelo não crescia ela sentia que o cabelo não crescia a Olhos por exemplo vou dar aqui uma dica óleo de rícino... Hum. É muito bom para o crescimento capilar. Óleo de? Ricino. Ah, de ricino, sim. Sim, é muito bom para o crescimento capilar. Antes de lavar o cabelo, pôr 30 minutos antes só no couro cabeludo, fazer massagens circulares no couro, deixar, depois tirar com shampoo, fazer o tratamento, massagem e finalizar o cabelo. Você, eu já vi que você faz muito... Já vamos ver se conseguimos falar sobre esses passos todos que tem que fazer do cabelo. A seguir, temos outra foto. Então, aqui temos a, a Carla a lavar os cabelos. Então, esta é a minha cabeleireira. Ah, no caso, a minha esteticista é a minha cabeleireira ali. Sim. E ela pintou-me o cabelo antes de ser ruiva, era loira. Sim. E ela pintou ela ofereceu uma pintura ao cabelo. E eu ofereci-lhe um tratamento. Então, eu ah, acabei... Ah, muito bem, agora fazem uma parceria. Fiz, fizemos uma parceria. Ela pintou-me o cabelo de loira e eu fiz um tratamento ao cabelo dela. Depois até vai aparecer sim. nas fotografias o cabelo dela. Vamos Ficou super tiro. Isso foi o meu cabelo. Uh, resultado de um tratamento de reconstrução e acidificação. O cabelo do lado esquerdo, eu tinha acabado de desfazer os caracóis e estava lá está. Na fotografia até está bonito, mas não estava nada bonito nem saudável. Do lado direito temos o resultado de uma finalização. Mas cortou? Não. O cabelo natural encolhe muito. Não cortei. Parece mais não. Ah, só ter feito esse tal tratamento que diz que faz. Quando Pronto, olhem é que... meus amigos, meus amigos dos caracóis, minhas amigas. Eis aqui alguém para falar com vocês sobre caracóis, realmente. Mais outra foto. Olha, aqui está e o aqui? resultado do cabelo da minha cabeleireira, que estava ali na fotografia. Sim. Ela tem um cabelo ondulado. Sim. Eu fiz um corte, porque o cabelo ondulado, se tiver muito preso, fica... dá a sensação que está liso. Sim. Dá a sensação que está liso. Aqui, na... Só fica a parecer despenteado, lá está. Pois... Não fica ondulado, não tem ondas, fica só despenteado. Pois, eu fiz um corte por camadas no cabelo dela, fiz uma acidificação também, porque os cabelos, quando estão loiros, precisam muito da acidificação. Fiz eu uma... tenho que fazer acidificação, tem que me ensinar o que é, que é isso da acidificação. Lá na página tem um vídeo por acaso é ensinar. Sim, eu fiz um corte por camadas, fiz uma acidificação, uma nutrição e finalizei o cabelo dela. Ela e ficou f... encantada. Foi. Pois, e ficou muito bonito realmente muito obrigada realmente realmente continuamos e também, então um homem também faço cortes masculinos sim eu no princípio eu tinha muito medo porque a máquina do, do cortar o cabelo é pesada e eu tinha muito sim. medo mas agora depois de muita também, prática... Também este senhor vai. Já. Sim, era só de um jeitinho. Era só Já, já não tem muito cabelo. Era só um se um tivermos jeitinho. a ver, não leva mal. É só, é só uma brincadeira, mas também pronto, está à vista todo. Porque faz este trabalho a domicílio, não é? Faço a domicílio. Dá muito jeito. Até para, para quem tem pessoas com mais alguma idade. Sim. Não sei se recorrem assim. Mas se tem pessoas com mais alguma idade, dá jeito isto de poder ir lá sem se sem se deslocarem. Dá sempre mais jeito de ir à casa das pessoas do que ir ao salão ou às pessoas que conosco. Principalmente com isto da pandemia que as pessoas não uma estavam aceitando né? de casa. Sim. E, e, e como é que leva os leva os produtos todos e tudo quando vai à casa das pessoas? Sim, eu no princípio tinha dois pacotes, um que era com os produtos da pessoa ou um, um, com os meus produtos os pacotes estavam assim Sim. separados só que nem todo mundo usa os produtos certos para o cabelo então o resultado podia ficar mal e depois não iam dizer que eu, que os produtos é que não eram bons, vão dizer que o meu trabalho é que não é bom então eu tenho uma malinha onde eu ponho as máscaras geralmente eu já sei o que eu vou fazer e já, e já sabe como é que é o tipo de cabelo do cliente que vai... eu pergunto sempre porque lá está, se for mais liso uh, os cremes têm que ser mais leves Sim. Mas se for mais para o crespo, os cremos têm que ser mais pesados. Então, para não estar a levar cremes errados, eu pergunto e depois acerto a minha malinha e levo tudo. Uhum. Continuamos aqui. Temos mais uma fotografia. Então, e aqui, o que é que estamos a ver? Aqui eu fiz um Big Shop. Big Shop é quando as pessoas usam o cabelo com química, Sim. passam pela transição capilar Sim. e depois tiram as pontas lisas do cabelo. Sim. Sim. Sim, então aqui eu fiz um big shop. Muita e... gente está a fazer isto agora. Gente está a fazer e há pessoas agora. que ficam completamente transformadas e lindas. É verdade, é uma, é uma diferença considerável. Aqui eu fiz um big shop, a pessoa tinha as pontas lisas, eu cortei todas as pontas lisas, depois finalizei. Ficaram pontas lisas. Mas isto não é feito numa só vez, não é? Depende, há pessoas que fazem cortes radicais e dizem: Olha, eu não quero mais nenhuma ponta lisa. E tem pessoas que dizem: Não, só quero tirar um pouquinho porque não me vejo bem, com o cabelo curto. Depende. Tem mas, pessoas... Pois sim, tinha que já ter o frisado só mais aqui uhum. embaixo para poder fazer. Já estou Depende. A há pessoas que dizem mesmo: Olha, eu quero tirar tudo, tudo, tudo de química e ficam com um dedo uhum. de cabelo. Mas tem pessoas que preferem esperar. Mas lá está, quando tem caracóis de um dedo de cabelo, até a coisa eu acho que fica gira. Lá está, no liso, nisso, não dá. Pois, pois, Ficava pois. muito esquisito. Mais uma foto. Cá está a outra, não é? Aqui eu fiz, um, eu fiz uma reconstrução capilar uhum. e fitagem. Fitagem é, pronto, depois quero que cabelos ficarem assim mais bonitos. É uma das formas de finalizar o cabelo. Então foi Mas essa forma que faz depois mantém-se ou é só daquela Sim, vez que foi? É não. tipo um penteado, não? Pelo menos o meu cabelo, pelo menos uma semana aguenta. Uma semana, por exemplo hoje, eu lavei-os e finalizei-os. Durmo muito bem. Lá na minha página tem vídeos, eu explico como é que as pessoas devem dormir da forma certa para o cabelo acordar bonito no dia seguinte. <laughs> como é que se dorme da forma certa para o cabelo acordar bonito? Por exemplo... Põe aquelas uh, toucas de Touca de cetim, freio de sting, ou prender o cabelo em baixo. Por exemplo, como eu estou com esse penteado, prendo o meu cabelo em baixo, assim. Sim. Depois uh, enrolo as pontas para dentro para as pontas não ficarem com frizz. Durmo, acordo. De manhã desfaço assim. não dá tanto trabalho, sabe? De manhã desfaço, óleo nas mãos, passo óleo no cabelo e já está. E já está. E e já depois está. disto tudo. Depois disto eu só durmo e levanto-me. Olha que falta. mas não faz mal porque pois, lava lavar -se o seu cabelo e já está e já está e já está vamos ver temos mais uma foto vamos ver mais uma foto não não temos já não temos fotos e então quando nos lá então que passo ser é que dê às suas às suas uh, pacientes pacientes <laughs> desculpa clientes uh, para os vários passos para tomar em conta do cabelo o que é que são aqui e que provavelmente é no geral não é sim o básico para lavar o cabelo é utilizar um shampoo Existem shampoos com espuma e sem espuma, depende do tipo de cabelo. Então, quais é que são os... O, para que tipos de cabelo é que aconselha é com espuma e sem espuma? Existem shampoos no e low poo, Os sem espuma, que são mais para o cremoso, geralmente são para os cabelos mais secos. Por exemplo, eu sei que por norma os cabelos lisos são muito oleosos, a raiz do cabelo liso é muito Sim. oleosa. Então, eu nunca lhe recomendaria um shampoo cremoso, porque vai ficar com o cabelo todo pesado... Sim. oleoso e fica feio. Uhum. Então, o cabelo crespo e os cabelos naturais, como o um fio é encarapulado, o óleo que a nossa raiz produz não chega até o aqui. É raro. Por isso que o cabelo crespo e cacheado é mais seco. Então, eu recomendo esses shampoos sem espuma uhum. para os cabelos mais secos, os cabelos cacheados e crespos. Portanto, os cabelos como o seu deveriam usar os shampoos sem espuma. Sim, que são shampoos mais cremosos. Depois do shampoo, seja o com espuma ou sem espuma, temos que usar máscara. Máscara que geralmente é hidratação, nutrição ou reconstrução. Hidratação, nutrição ou reconstrução. Sim. E sabemos... Como é que sabemos qual é que temos que usar? A hidratação serve para repor a água do cabelo, a nutrição serve para repor os óleos do cabelo e a reconstrução a proteína. Então, por exemplo, se uma máscara do cabelo... Tem como primeiro componente água ou glicerina, geralmente é uma máscara de hidratação. Se a máscara tiver óleo na composição, reconstru... hidrata... nutrição, desculpa. Uhum. E se tiver, geralmente para a reconstrução, é a queratina, uhum. a queratina geralmente é a base das máscaras. De que isso, mas toda a gente devia ter três tipos de máscaras diferentes. Sim, para o cabelo estar saudável, sim. Se bem que. Meu Deus! Se bem que a máscara de nutrição. Por exemplo, se eu acrescentar um óleo, por exemplo, óleo de coco, à máscara de hidratação, eu estou a fazer uma nutrição. Não é tão complicado, porque hoje eu já não tenho três máscaras diferentes. Porque eu já sei como é que o meu cabelo fica com essa, com aquela, o que é que eu preciso de juntar a máscara para o cabelo responder melhor. Então, eu geralmente as minhas clientes aconselho. E qual é este ciclo que faz da nutrição, hidrata... já não sei se é hidratação, nutrição, reconstrução? Sim. Vai fazendo ao longo da semana, é isso? Não. Ou ao longo uh... do mês, como é que é? Depende, por exemplo, agora que eu estou ruiva há três semanas, hum. e o meu cabelo está muito seco por causa disso, então eu estou a fazer mais nutrições e reconstruções do que hidratações. Ou seja, tudo depende da necessidade de cada cabelo. Eu não posso dizer, olha, vocês têm de fazer nutrições segundas, quartas e sextas reconstruções. Não. As necessidades, uh, vão, os tratamentos é em função da necessidade de cada cabelo. Portanto, quando disse que faz aquela tal consultoria capilar, é isso que faz, não é? Sim. Diz, olha, aqui vai fazer isto, aqui Sim. vai fazer isto e depois dá, diz quais são os produtos que recomenda para cada um. Sim. Às vezes, as clientes já têm os seus produtos e só levam o um cronograma. Há clientes que pedem recomendações de máscaras e de finalizadores, no caso cremes, óleos, uhum. do pente. Se a pessoa quiser, eu recomendo, se a pessoa quiser, eu vendo também. Às vezes, por exemplo, eu, o mês todo de maio, eu fiz desconto de 50% na consultoria. Às vezes, em compras superiores a 50 euros, eu ofereço a entrega. Se as pessoas fizerem, por exemplo, hoje fizemos a consultoria. Se depois de um mês eu notar que realmente houve diferença no cabelo da pessoa, eu ofereço mais um mês de consultoria. Depende. Porque lá está, às vezes há clientes que fazem os cronogramas e não, depois não fazem os tratamentos. E pois. o cabelo depois de um mês está é exatamente a mesma coisa. Está tudo, tudo, tudo igual. Então estávamos aqui neste, neste processo do que é que temos que fazer. Shampoo, máscara, máscara. que pode ser três máscaras. Já vimos três tipos de máscaras, Sim. não é? Sim, e depois o condicionador. Depois o condicionador. o condicionador. Eu acho que massagem. em relação a isto não chegam a consenso, não é? Porque há quem diga que é o condicionador primeiro. É e eu... Mas sabe que não faz diferença? Eu passo o condicionador em cima da máscara. Isso são as coisas que as pessoas criam. Não há diferença em passar a máscara depois do condicionador ou o condicionador depois e da máscara. Porque os dois. Isso Porque... é só para um cabelo muito crespo, não é? Porque os dois, máscara e condicionador, meu Deus. O meu cabelo, olha, já, não, já, nem, já nem não sei. Depende Fazia férias. Porque, porque lá está, o que é que acontece? Antigamente, o shampoo abria as cutículas do cabelo. Sim. Mas lá está. Hoje em dia, há shampoos que já não devem ser usados, principalmente os de supermercado, porque eles são muito agressivos. Quanto mais espuma o cabelo faz com Quanto o shampoo, mais é que seja, sim. pior é o shampoo. De verdade, porque no shampoo usa-se um elemento químico que é o mesmo que se usa no detergente de loiça, então nós temos que saber escolher o shampoo senão o cabelo depois fica super áspero e antigamente utilizava-se o shampoo, a máscara e o condicionador depois porque o shampoo abria as cutículas do cabelo para o tratamento Sim. entrar e a máscara fechava, Sim. mas hoje em dia os produtos já não funcionam dessa forma, mas as pessoas como cresceram a pensar nisso, acham que é assim até hoje, então, prefiro não contrariar. Nova geração, nova geração, <laughs> novas ideias. Então vamos, não então, vamos lá devagarinho, que eu estou aqui sentada na cadeira e já está aparecendo. Então, o que é que sugere? Tem que ser um shampoo. Uh, tem que ser um shampoo liberado para não ilou mas sim. isso é um assunto assim muito complicado que se eu me puser a explicar agora, não sim. não temos, não acaba. Não temos. Sim, sim. Então, se as pessoas passarem lá pela página, eu explico tudo ao detalhe. Eu tenho essa, esse cuidado. Há vídeos a explicar, há fotografias com legendas a explicar e está tudo bem. Mas nós temos o shampoo, sim. a máscara, sim. o condicionador. E isso o é condicionador. É e põe essas três coisas e diz que todas as pessoas precisam de usar essas três coisas? Não, eu particularmente não uso o condicionador. Ah, ok. Não gosto. Acho que o meu cabelo fica bom com a máscara e já Eu... não precisa de pôr mais Sim. nada. E as pessoas às vezes podem dizer: ah, mas tu és cabeleireira, nem usas condicionador. Eu sou cabeleireira e entendo o meu cabelo e acho que o meu cabelo está saudável sem usar condicionador. Se as pessoas não quiserem, não usem. Se as... Mas o teu cabelo tem que estar saudável para tu fazer certas escolhas. Tu não podes abolir um produto da tua rotina capilar se o teu cabelo não vai responder bem o resto. Então, e o que é que são aquelas rotinas que as pessoas devem fazer de quando em vez? Uh, ou seja, isto é a rotina de sempre que lava, uhum. não é? Depois de quando em vez, o que se deve acrescentar é a uma que é banho de ódio. Como assim? Banho d'óleo. Ba banho d'óleo. Ah, Sabe agora... que há cabelos que já têm isso naturalmente, sim, já os... fazem um banho d'óleo natural. Os cabelos desses não podem fazer banhos d'óleo. Banhos é... d'óleo. Não, não. O meu, não, com certeza não, não pode. Isso é mais para os cabelos racheados e os sim. crespos. Pronto, e hoje estamos aqui a falar mais destes cabelos sim. naturais, os afros, os lindos, maravilhosos, crespos ondulados, bem, bem, bem bonitos. sim. Portanto, uma equação. Que é um banho de óleo. Sim, é só pegar no óleo. Eu não gosto de aquecer, mas se a pessoa aquecer o óleo, entra melhor para o coro cabeludo e para os fios. O cabelo absorve melhor. É só pegar no óleo, passar na raiz, nas pontas, deixar 30 minutos. Há pessoas que gostam de dormir, que é uma noturna, dormir com óleo no cabelo. Eu detesto, porque depois fica tudo sujo e eu não consigo pois, pois eu também não estou a imaginar isso ter cabelo, é cabelo natural é difícil ter cabelo natural é, o é bom difícil o trabalho né? sim e a acidificação também é uma coisa que se ah fosse... ia me falar dessa coisa da sim. acidificação a acidificação uh, a União Europeia não deixa que os produtos corretos para fazer a acidificação entrem para os países porque ah, okay. lá está no Brasil existem mesmo produtos para acidificação que é uma máscara que equilibra o pH do cabelo aqui não então é Não deixam porque? Eu não sei. É como Aqui tem muitos problemas em relação a isso. Lá está, temos Há produtos que não normas. Se podem. Há componentes sim. que a União Europeia diz que não faz aceita, mal sim. por causa da saúde e isso uhum. tudo. Mesmo recentemente houve uma polêmica aí pela internet de uma loja que tinha que parar de vender produtos de uma determinada marca. Sim, sim, eu vi essas, sim. essas marcas, sim. Isso acontece muito aqui. Porque mesmo há produtos que, por exemplo, lá em Angola e no Brasil, são máscara e creme de pentear. E aqui... Pra... Mas não, ser, não será porque também lá os cabelos são diferentes, não. O, a água é diferente, a própria pele, tudo, tudo é diferente das pessoas e que, que aquilo lá não, não fará mal e aqui possa fazer? Não, não. Sei. o que acontece é que a União Europeia tem muito mais cuidado Sim. com o que entra Sim. do que Angola e o Brasil, como é o país uhum. que produz, pronto. Sim. Produzem lá, vendem lá há países que não têm o um, uh, o mesmo controlo uhum. então entra tudo então, bem então aqui como é que como é que ajuda as suas clientes aqui para fazer então a tal acidificação do couro cabeludo é com vinagre de maçã e água um borrifador com vinagre de maçã e água tem as medidas certas não estão em erro é, são três colheres de vinagre de maçã para um copo de água e isso quem é que deve fazer essa acidificação do do cabelo do cabelo uh, se a pessoa não consegue fazer sozinha eu estou aqui para fazer Claro, Sim. mas lá na minha página mas eu tenho... Mas toda a gente pode fazer, ou só os tais cabelos crespos? Depende, porque geralmente os cabelos crespos precisam mais do que os outros tipos de cabelo, porque os cabelos crespos geralmente são mais secos e têm mais dificuldades de absorver os produtos. Uhum. Mas, por exemplo, um cabelo liso descolorido precisa de fazer acidificação, porque a e, portanto, descoloração... Portanto, eu precisaria de fazer. Depende... Está a olhar para o meu cabelo, já está aqui, está aqui, está aqui a olhar para o meu cabelo. o que fazer... vale é que uma pessoa vem para aqui, é as câmaras que olham para nós, é os convidados que olham para nós, uns é para a roupa, outros é para o cabelo, outros é para as unhas, o que vale é que pronto, ah, eu sou um livro aberto, vejam. Então, mas o meu cabelo, o meu, pronto, o meu pode ser ou não, mas um cabelo como o meu, só porque está descolorado, já precisaria de fazer isso? Lá está, depende, porque eu tenho um de ver a forma que o seu cabelo absorve os produtos, se o seu cabelo está saudável, se não não é regra, o cabelo não é regra nota Está assim brilhante É brilhante, é linda Lá está É uma questão de ver Se, por exemplo, eu passo o creme E o cabelo fica com o creme por cima Esse cabelo precisa de uma acidificação Há cabelos que não absorvem os cremes Ah, ok, estou a perceber Mete o creme e aquilo parece que não entra Parece que não entrou, demora muito para entrar E o cabelo fica assim com uma caspa falsa Porque o produto não entrou esse ah, cabelo precisa okay. de acidificação com certeza absoluta. Mas tem cabelos crespos saudáveis que não precisam da acidificação. Olha, aqui uma bo... eu acho que isto é uma boa dica, não é? Sim. Se, se o creme não entra, é porque alguma coisa está errada. É porque alguma está... coisa está errada. Por exemplo, passar um creme e demorar uma hora para o branco desaparecer, alguma coisa está errada nesse cabelo, certeza absoluta. Isso não é normal. Porque eu. Passa o creme em menos de 5 minutos. Nem que for aquele creme super branco, em menos de 5 minutos o meu cabelo absorveu todo o creme. Eu não esqueço isso, o meu cabelo fica branco. <laughs> Os cabelos faço. lisos geralmente não têm esses problemas. Isso é a mesma coisa de, é, é do, do cabelo crespo. do cabelo Crespo e cacheado. Os ondulados também não tem esses problemas. É mais o Crespo e o cacheado que têm esses, tipo, esses problemas. E principalmente o Crespo. O Crespo 4C é o. o pior. Crespo 4C. Sim. Existe uma tabela de numeração dos tipos de cabelo. Isso é todo o universo. É todo o universo. O cabelo Estamos crespo a... começa no 4, depois tem 4A, B e C. Há pessoas que digam que existe 4D. Eu não, não apoio essa teoria. Os cabelos cacheados. Exatamente. <laughs> os cabelos cacheados é o tipo 3. 3A, B e C. Depois o ondulado é o tipo 2. 2A, B e C. E o liso é tipo 1. Não existe 2, 3. Um, não. É 1. Um. É, é só, é, é, sem, é sem jeito. Nós temos um vídeo que eu acho que nós poderíamos mostrar o vídeo, é um vídeo muito rápido, mas podemos uh, mostrar este vídeo, que é um vídeo que fez a, a falar aqui sobre o shampoo e não sei o não sei o não sei o ah. Sim, está bem? Pode ser? Ah, pode ser. Então, conte-nos lá, porque eu nem sequer consegui ver daqui para a televisão. Eu já tinha visto o vídeo, mas já nem me lembro. O que é que, que, é que acabámos de ver? Este foi o um vídeo no Instagram com mais visualizações até hoje. Eu acho que teve umas 18 mil visualizações, Sim. ao perto. Que é óbvio que a pilar precisa de ser dito. O que é óbvio que a pilar precisa de ser dito? Então, o que é que precisa de ser dito? Eu lembro-me que eu no vídeo disse coisas básicas que as pessoas não sabem. Por exemplo, shampoo é só na raiz. Eu lembro -me... Shampoo é Sim, pois. o shampoo só se aplica na raiz. Mas tem pessoas, ainda eu vi um vídeo no Instagram de pessoas a aplicarem o shampoo até a ponta. Então, mas depois como é que lava aqui a parte de trás? A questão é, o produto que vai para a raiz acaba por descer para o fio. Não é necessário passar o shampoo no... Oh, temos aqui o nosso cameraman a dizer que sim, que tem um cabelo deste tamanho, por amor de Deus. <laughs> <Sim, risos> pois é... eu não sei, eu não faço. Eu ponho assim, até faço assim que é para Não, não estar... chega o cabelo. Até passa assim para chegar. Mas depois ele fica, porque o meu cabelo é oleoso, já viu? Ele tem que ser lavado. Mas, mas, mas já tentou lavar só a raiz e deixar? Não, nunca tentei. Então depois tenta. Portanto, lava só aqui Sim. e deixa aquilo ficar ali. Esfrega só o couro cabeludo Sim. e depois o que sai do couro cabeludo lava o comprimento sem ter a necessidade de passar por aqui. Porque fazer isso ao cabelo cria uma. Mas fixa lava fixa como? Quando passa por água o shampoo cai por aqui e lava o cabelo? Sim. É só tentar, vai ver que não muda. Pronto, vamos ver. É só ver. tentar. Pronto, então esse, esse é um básico que eu não sabia. Mais esse outro é um básico. Isso é básico. Uh, agora acho que eu falei sobre. Agora eu não me lembro o que é que eu falei. Pronto, foi aqui que ficámos na brincadeira. Eu f... lá, lá. Sim, eu fiquei tão vestida na nadada que eu acabei por, por me esquecer. Eu acho qualquer coisa da máscara. Acho, Como acho... cortar o cabelo? Ah, já sei, já sei o que tem que eu pus aqui. Como cortar o cabelo? Que tem que cortar cabelos cacheados cortam sem -se seco? Sim, cabelos cacheados cortam sem -se seco, porque, por exemplo, o meu cabelo agora está úmido uh -huh. e quando ele secar ele não fica assim. Não sei se já repararam mas os cabelos Sim, encolhe, naturais é? encolhem e às vezes o formato muda. Então, se eu cortar o meu cabelo úmido, quando ele secar vai ficar torto. As todas vezes, vezes passam a máscara, cortam o cabelo. É como eu, por exemplo, se estico o meu cabelo, eu não posso assortar as minhas pontas com o cabelo esticado, porque quando voltar a molhar, o cabelo vai estar torto. Uhum. O cabelo então, corta já em seco para ficar o final. Sim. E depois fala de um detox. O detox capilar, que é feito com argila e vinagre de maçã. Olha, isso é outro tratamento que deve ser feito com acidificação e aumentação, uma vez ou outra. O detox deve ser feito uma vez por mês. Uhum. É feito com argila e vinagre de maçã. E é para todos, todos os cabelos ou cacheados, queres? É para todos os cabelos. O detoxo capilar serve para desintoxicar o couro cabeludo. porque a agressão do dia a dia. Isso é como eu acho que me fazia bem. É? Vezes... A agressão do dia a dia, a poluição, o excesso de produtos que o cabelo acumula na raiz, pode hum. entupir os poros e pode impedir o crescimento do cabelo e pode impedir a oleosidade natural. De sair do couro. Sim. Então, nós uma vez ou outra temos que fazer o detox capilar. Geralmente é uma vez por mês. Muito é bem. É o suficiente. Carla, convida as pessoas a passarem na sua página e terem consigo tem um minuto. Então, uh, passem lá pela minha página do Instagram. Tem que dizer qual é. Good For Your Hair. Uh, também temos a nossa página no Facebook, Good For Your Hair. Temos o nosso número de telefone que é o 967-636-488. Podem ligar a chamada normal, WhatsApp. Depois eu quero agradecer à Fernanda por ter enviado a mensagem. Muito obrigada, Fernanda. Obrigada a Cíntia, a mamãe, a papá, beijinho a todos. E muito obrigada pelo convite. Ruto. Beijinho às minhas amigas e está tudo ok. Está tudo ok. E o que é que as pessoas podem encontrar na sua página para comprar? Porque também tem esta parte da loja online. Sim, nós temos produtos para o cabelo natural, de modo geral: Sim. máscara, shampoo, condicionador, temos acessórios, escovas, pentes, bandoletes. Sim. Depois temos o nosso serviço de consultoria capilar online e temos o nosso atendimento a domicílio, que é em Lisboa. Pronto está tudo dito, não é? É uma rapariga despachada. É uma alegria e um consolo para nós os outros, que já temos mais umas gerações à frente ou para trás, não sei bem como é que se diz, ver que os nossos jovens realmente estão aqui a tomar conta e a saber as coisas e a empreender e a andar para a frente. Um grande beijinho, corra tudo bem, continua aí a ajudar muita gente a, ter, a assumir o seu cabelo natural e a ser feliz com o cabelo que lhe calhou na rifa, está bem? Muito seja liso, não seja liso. Tudo bom, Carla, Muito está bem? Obrigada, E viram hoje, foi um programa espetacular. É uma alegria vermos estes nossos jovens, nossos, são nossos. Uh, e olhe, tome conta do seu cabelo, fique feliz com o cabelo que tem, uh, te mando conta e já sabe, nós voltamos no próximo programa, às 15 horas, para mais projetos, mais conversa, mais inspiração, mais motivação. E muitos sorrisos, porque hoje foi um programa sempre a rir. Beijinhos, portem-se bem. Tchau.